pessoas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai brincar com uma Butter Slime. A meta de likes de hoje é 50 mil likes. Enfeitando a minha Butter Slime. Tá guardado. Caixa de quem? Porque já descarregou. Só as quem? O da mamãe. Essa caixinha de É minha. Pode deixar quietinha aí. Então, gente, agora eu vou começar, olha, com glitter. Não joga tanto que eu também quero usar. Não joga tanto que você tem que colocar no slime ainda. Não vou jogar muito na... Enfim, você vai. Olha, gente, deixa ele bem assim. Aí eu pode ir fazendo uma linha. No centro, ó. Olha, gente, ó. Isso, pode fazer uma linha. Gente, é o tamanho que você quiser de glitter. Tá bom já. E eu quero jogar só isso. Isso, não tá um pote inteiro. O pote inteiro nada, ó. O tantão que tem. É, o tantinho que tem mesmo. Gente, Não, mas caixinha vai vocês não estão compreendendo o tanto de gostosinho que é você botar bem assim a mão. Ainda logo vai. Agora vamos misturar então. Não mistura, você tem que pegar slime e colocar. Ah, vai ficar amassando. Isso sim. Gente, olha que satisfatório. É só eu que acho isso satisfatório. Gente, é uma butter slime. Olha aqui, gente, olha. Ai, gente, olha o tanto de glitter que tem, ó. Gente, é um slime transparente. Dá pra comer mais danoninho. Chega mais perto. Agora sim, ó, opção ou clique. Gente, foi com essa cola aqui que eu fiz. Ó, cola transparente. Ecológica. Aplicola. É a marca da cola. É 500 gramas. Só que eu já usei um pouquinho dela. E o meu ativador tá aqui agora um pouco. E esse é o meu ativador, que é a água barricada Farmax. Uma solução, gente. Aí, ó. Agora eu vou jogar isso aqui, gente, ó. Vocês conhecem isso, né? Que eu tô achando que a minha slime tá muito clarinha. Jogar um pouquinhozinho de tinta. Gente, olha aqui, ó. Tem quando você vai passar aquele gloss. Então, ó. Quer dizer que ele foi jogar bola. Quem? Não tem tarefa. Tá atrapalhando o vídeo. Olha, gente, ó. Caraca, tu na hora que ele passou aqui na rua pra poder jogar bola. Quem?